uma vez eu saí com um cara, isso lá em Cascavel. E ele era do soleil, assim, de pegar no pescoço, de dar soco e tal. Só que ele me avisou. Ele falou assim, ó, eu gosto de um sexo assim, que é tipo estilo 50 tons de cinza. E era um negão imenso. O cara vai matar eu, essa pessoa. Era um negão enorme. E foi ótimo. Mas no dia seguinte, acordei assim com a costela doendo. Eu falei assim, uai, mas que coisa estranha. Aí eu falei, ah, tá. Ele me bateu. Lembrei, foi isso aqui. Cara, é sério. É, mas eu não gosto. Eu fui sabendo porque ele me avisou. Ele falou, eu gosto de sexo assim. E vai ser assim, eu estou te avisando. Se quiser ir, é assim. Eu falei, show. E aí a gente foi, e ele foi super de boa também. Só que era um sexo mais agressivo, né? Mas eu não gosto. Eu não gosto, na real, nem de tapa. Nada. É, Rock Balboa não, né? Eu acho que, assim, a gente já apanha da mulher da gente em outro momento, sabe? Apanha na briga. O sexo é uma coisa mais legal. Sabe o que as meninas falam? Que cara que gosta de bater muito no sexo é porque gosta de homem. Porque só homem pra aguentar surra. Não foi nenhuma nem duas meninas que tem essa teoria. Calma lá, então. Isso aqui é... Vamos repetir isso aqui. Vixe, mano. Lá, caiu então. A casa de um parceiro meu é ali. É verdade, nossa. É verdade. Caiu então, a casa de um parceiro meu. A teoria... É tu? Não. A teoria de umas meninas, então... De várias meninas. É que cara que gosta de ficar batendo muito é porque gosta de transar com homem. Porque só homem pra aguentar porrada. Porque os dois saem na porrada ali, já, né? Homem aguenta porrada, entendeu? Mulher já não. Então eles têm muito essa teoria do cara que gosta não de consigo. Dar muito tapa, de ser muito violento, muito brutão, é porque tá louco pra transar com outro homem. Eu não consigo entender uma pessoa que tem tesão em violência. É difícil. Não, eu não consigo entender. Tipo... Não, existe, né? Existe. Não, um tapinha existe, e tal, muito... tudo bem. Só que são coisas controladas. Aí às vezes foge um pouco do controle e não dá, entendeu? Não, a Camila, de vez em quando, dá um tapinha em mim, se ela bater mais forte, eu falo, para, nega. Para, nega. Tá machucando o mozão. Bate, não. Ah. Legal, você, né? Eu sou mais mineiro que gaúcho. Olha só. Começou a usar. Oh, e sabe quem é que gosta muito desse rolê de bater? Mas aí já acredito que seja por causa de outras questões. Policial. Então vai. Compartilha com os amigos. Se inscreva no canal. Aperte o sininho. Pra receber as notificações, tá?